Questão 21, IDK. Diz o seguinte: a negação da proposição André não é solteiro ou Bruno é casado é. Galera, antes de estar falando as opções, perceba que não tem símbolos aqui, mas a questão poderia vir somente com símbolos. Ué, então eu vou estar colocando aqui os símbolos aqui só para ilustrar, para que caso venha alguma questão assim, você saiba matar. Então, beleza. O que que você vai saber aqui? Primeira coisa, se eu procuro conectivo. Conectivo aqui no caso é o ou, né? No caso é uma disjunção representado pelo V, né? Um Vzinho pequeno, enfim. Esse é o símbolo. Então, o que que você vai fazer? Poderia ser A, B, eu chamo de P, beleza? Eu coloco uma letra e qual é a letra? Eu coloco P. E aqui, por quê? A primeira proposição. André não é solteiro. Eu vou chamar de P. Aí o ou Bruno é casado. Eu vou chamar de Q. Beleza? E a questão está pedindo a negação de André é solteiro ou Bruno é casado. Galera, negar o ou é transformar em E. Beleza? O ou vira E. Então, o que que você vai fazer na negação de proposição ou? No caso da disjunção e da conjunção. O que que você vai fazer? O ou vira E. Então você nega a primeira. Qual é a primeira? P. Então você vai negar a primeira parte. Então P vai virar não, P. Ó, perceba que eu estou negando. André não é solteiro, vai virar André é solteiro. Então eu vou até arriscar aqui para vocês verem. O André não é solteiro virou André é solteiro. Então não P. Agora eu vou trocar aqui. Conectivo ou vai virar o conectivo E. Beleza? Só para vocês verem. E que aqui, que é a segunda proposição, Bruno é casado. Como é que eu nego Bruno é casado? É só colocar o um não, beleza? Então vai ficar Bruno não é casado, beleza? Então vai ficar o não que. Então não P e não que. Assim seria a forma simbólica de representar a negação da proposição. Vou até marcar aqui com cores diferentes, para que fique bem claro. Isso aqui seria a proposição sem a negação. Seria André não é solteiro ou Bruno é casado. Seria isso aqui, P ou Q. Agora a negação. A negação é a que está aqui embaixo. Vou marcar com a cor azul aqui. Seria o quê? André é solteiro e Bruno não é casado. Então, perceba que é a negação. Fiz isso aqui só para ilustrar. Agora a gente vai resolver a questão. Deixa eu pegar aqui a caneta vermelha aqui de novo. Olha só. André é casado ou Bruno é solteiro? Pô, manteve o ou. Então, a letra A já não é, né? André é solteiro e Bruno não é casado? Bom, negou. André é solteiro e Bruno não é casado. Perceba que está batendo, né? Então a gente já tem nosso gabarito aqui. Letra B, ele negou a primeira parte, ó. André não é solteiro. André é solteiro. Beleza. Trocou o ou pelo e. Trocou a disjunção pela conjunção. Então bateu também. Bruno não é casado. É, que no caso é o quê? Ele colocou Bruno não é casado. Negou. Então bateu. O gabarito é letra B. Mas vamos ver as outras questões só. As outras opções só para confirmar, né? Eita, André é casado e Bruno não é solteiro. Não é, né, galera? Isso aqui não é. André não é casado e Bruno. Perceba aqui. André não é casado e Bruno é solteiro. Também não vai ser essa aqui no caso. André é solteiro ou Bruno é casado. Muito menos essa que mantém o. Então, questão tranquila. Gabarito letra B. Espero que vocês tenham entendido. Um breve resuminho aqui, né? Só para ficar claro, porque poderia vir, em vez de estar aqui André é solteiro, Bruno é casado, poderia vir só em símbolos aqui as respostas. Então, se você não souber transformar da linguagem escrita para simbólica e vice-versa, você pode perder uma questão, né? Então, questão, gabarito letra B.